Tá aquecido? Tô. Tá quente? Mãozinha fervendo. Mãozinha aqui empada. Universo paralelo da minha. É, então, porque eu nunca vi também. Vai tomar aqui. Ô, oh, não sei onde tá o bar. Vou começar mais de baixo, tô indo. Ixi, tá atrasado, hein? É, tá atrasado. Tem que dar flash pra chegar. Eu não vou tancar, não. Muito, antes eu preferia aquela, tá ligado, né? Você era gordo? Muito. Mas aí encaixa melhor. Essa aqui é melhor. Aí acho que dá muito mais alto. Se ela agarrar a fight ali, sim. Dependendo do que eles peguem no primeiro jogo, headside ou todo mundo ali, foi todo mundo. Os caras do banana pode ser. No momento que soubemos que iríamos jogar contra a Falcó, acho que a preparação veio mais da nossa parte, porque a Falcó sempre foi uma incógnita pra gente em questão da line-up. A gente não sabia quem iria jogar, porque eles usaram diversos jogadores da parte da Falcó, então a gente não sabia quem iria de AD, quem iria de top, então a gente podia ser surpreendido na nossa série. Então a preparação veio sempre focada na gente, no que a gente queria fazer, qual era o nosso plano contra a Falcó, e é uma evolução da nossa parte, do nosso time, já que a gente sabia que iríamos ganhar da Falcó, independente seria de 3-0, 3-1, 3-2, a gente sabe que nosso time é mais forte que eles, então a nossa preparação foi mais nosso time, visando a final também, tanto contra a Red, tanto contra a T1. Então acho que essas duas semanas que tivemos da preparação contra o Falcó foi mais focado nessa parte. A camisa tá muito giga. Pegou o quê? Trocar. Tudo bem, mas acabou de mais hoje, a gente vai. Hã? Não, depois do... Pra amanhã, né? Amanhã tem que dar uma... Ah, mas foi quase? Não. Porque... Eu tenho poucas cartas. Dinheiro, meu e do Tim. Apostado de hoje. Tá, não, eu apostei em T1. Você perdeu. Eita, leu a mente. Tô. Quando o Djokovic fala. Por que você acha? O que a gente quer, velho, pra ver. Não, o que a gente quer a gente já sabe. O que a gente quer a gente já sabe. Em questão de pique, em questão de pique, em questão de como a gente vai jogar, a gente já sabe. Ó, tríceps. Fazia acontecer aí, mano. Posso falar, se fosse o jogo de escala, a gente resolvia. Não, mas eu disse sim, tô jogando de tiro. Ainda bem que a gente veio do Uber sólido. Ele matou. Nem fez só. Tá que achei. Ele morre não, viu? O outro desgraçado. Ajuda ele, ajuda ele. Pô, já vira isso aí, não? Papo reto com o Aiel. Ah, tipo, papo reto é o nome aí embaixo, com o Aiel. As verdades do Aiel. O céu é azul. Sabonete é gostoso. Minha surdez seletiva foi ativada. É inimigo da Timão, Diogo. The Captain, the Genius. Luta essa fight aí, vamos ver se vamos jogar. Diogo Análises, boa, Diogo. Bela fight aí, ó. Fight. A fight do bronze do Diogo. Boa, Diogo. É o barro da reta. Por que juntar, velho? Por que tá juntando? Eu acho que ele junta, dá uma, um peteleco e mete pra essa. Como é que é pro? E a Lion? Posso sugerir algo? Lista todas as opções de ban que a gente tinha pensado e... Nossa expectativa contra a Falcó era que eles poderiam fazer algumas estratégias um pouco diferentes, alguns teases. Como eu falei, a line-up a gente não sabe qual line-up que eles iriam botar na escalação, então a gente sabia que podia vir algum pick diferente. Ou uma estratégia diferente, algum nível 1 que eles dessem 5 main invadindo. Então, esse tipo de jogadas que eles poderiam inventar na hora, a gente já estava bem preparado quanto a isso. Já foi, você pegou imagens incríveis. Aí, tá no fim, aí no fim é um vídeo, entendeu? Aí ele tá me trolando. É um vídeo. Ah, filha da mãe, mano.
Não, mas essa é a moitinha pequenininha. É, então, a moitinha. Tem duas moitinhas no jogo só, pô. A picoca. Eu sempre bugo, tá? Oh, tem picoca. Será que já pode? Acho que eu vou subir lá, né? Vai lá. Já acabei o aquecimento. Tá aquecido? Tô. Tá quente? Mãozinha fervendo. Mãozinha de empada. Pronto pra gameplay. Esse saquinho vai ser crucial pra vitória hoje. Somente lá em cima. Pera, aí vocês já podem ir no banheiro já? Aquecendo o queixo. Ah, dá alguma coisa, né? Castanha do Pará. Não. Claro que é, porra. Você quer castanha? Não é. Que isso? Você quer dentro damasco? Castanha do Pará, isso daí. Damasco é fruta, velho. Damasco é laranja, é uma fruta. Nem fudendo que é castanha. É, castanha do Pará. A gente tá na semifinal e hoje não existe mais adversário, não existe mais o que nós vamos fazer. Tudo isso tá treinado e setado na cabeça de vocês. É para que vocês coloquem para fora o melhor de cada um e trabalhem muito bem em equipe. No 3, golpei! 1, 2, 3, golpei! Essa linha de frente é absurda. O Tim e o Ael desceram. Furis é focado. Um, tacar, dois. Tá lá, double kill na mão do Minerva Colossimus. Ficou isolado o Vert, ele cai. A FEI leva a maior na fight, Gruntar. Tocou um reckenzinho. Ixi, Vert. Ficou difícil pro Vert, ele deu a cabeçada na parede. É encurralado e eliminado aqui o Taramão do Matsu. 6 abates pra galera da PEN, segundo abate do Matsu. Dessa brincadeira o Minerva bateu também o Túlio. O jogo desandou pra Falcon Colossimo. É, pra cima do time, aqui estoura a briga. O Cato já ultou, Vavel é abatido, o resto do time toma muito dano. E só esse Hacking acabou com a luta. Lá vem a PEN agora, pro cerco, Evrot flecha. É provocado, jogado pro alto, uma, duas, três vezes até o abate sair, Colossimus. Finalmente caiu ali o Vert, que tinha morrido, era o Eza. A PEN ainda persegue, só sobrou o Túlio. Todo mundo. Minerva fica travado, o Ael fica por ali. Ele toma muito dano, mas é a PEN quem faz o reengage. Encontraram e explodiram o Furis. O Tucatus, quem é que sobra, Colossimus? Não pega nenhuma. Matsu vem pra cima, sem medo, sem problema algum. Ele derruba a PEN. É difícil morrer alguém, o Ael ainda tá vivo, Colossimus, finalmente eliminado, morreu o Minerva também, o Babel tá na alma, esse ult do Minerva garante um double kill. Chega pra parar esse ímpeto, encontraram o Matsu, acaba sendo abatido, o problema é que a PEN continua pressionando, de longe o Minerva vai causando dano, é jogado pro alto e neutralizado. Mas a Falco fez uma boa luta, mas será que é o suficiente? Por enquanto não, Colossimus, a PEN ainda tem três jogadores bobados em cima do Vert, que se segura, tenta, faz o que pode, mas no final das contas é abatido. De novo, só falta bater no Nexus e gritar, meu amigo. Agora não vou cair na deles, não. The Game Falcon foi uma partida extremamente convincente. Nosso assessor de imprensa está atrapalhando aqui agora a gravação. Mas a partida foi extremamente convincente. Minerva com seu carto, com uma execução simples. A composição da Falcon estava um pouco deturpada. Viram o Sion ali, que poderia jogar tanto no top quanto no mid. Mesmo assim, pegaram três champions AP. Claramente não tinham dano para matar o Sion. O Vlad foi uma escolha excelente também, não ia morrer no teamfight. O Carlos conseguiu ficar enorme em cima da Rek'Sai, que não tinha muita oportunidade de gank, e o jogo foi extremamente tranquilo, graças a um grandíssimo e muito bem executado jogo de todos os membros da PEN. Pra longe, o Túlio tá queimando ainda, e o Road é eliminado, a kill na mão do Matsu, que quer mais, vai atrás pro double, a kill no caso fica pro Minerva. Escapando por enquanto, o Spurga jogado na cara dele até a morte, Colossimus! O time da PEN garante dois abates! Aqui é o Zenguês, vai cercando, o Ael trava dois por ali. Vavel e o Zen estão na berlinda, o Zen é focado, jogado pro alto também, abatido. O Vavel fica ali, puxado e eliminado finalmente. Pra poder se afastar, aqui em cima o Túlio é expurgado do mapa. O Vavel é o próximo, Colossimus também abatido. É double kill na mão do
do Maxo e o time da Fênix, eles querem o jogo, vem pra bater na torre do Nexus, são as duas últimas defesas que a Falcon tem, a primeira torre já tomou muito dano, mais um abate pra Pain, em cima do Túlio agora, o Ezra é alvejado, mas longe de ser abatido, tem mais um engage, o Vabel faz a linha de frente, fica lutando por ali com o Zen, que é abatido, incontrolável o time da Pain, garante outra eliminação, outro abate, só fica o Evrote dentro da base, a Pain quer brincar. Então estamos aqui após o segundo jogo, um jogo um pouco mais conturbado por parte da Pain Gaming, tivemos alguns problemas no draft, algumas antecipações que não foram feitas da maneira correta, que acabaram com uma dificuldade ali dentro de jogo, mas como a gente já comentou, time mais experiente, mais bem preparado, consegue lidar com as adversidades dentro da partida e sai com a vitória, que foi o caso da Pain. Conseguiram um barão, encaixaram uma teamfight muito boa, conseguiram um barão e lutaram. Aliás, ganharam o jogo sem lutar, eles fizeram um 3-1, que era o que eles precisavam para levar os inibidores e, consequentemente, convergir todos os super minions e levar o Nexus, porque a gente não tinha uma luta tão limpa. Então foi um jogo atípico, não era o que a gente esperava, mas saímos com a vitória, então só falta mais um 3-0 clínico. Fazer esse dragão, ou melhor, eles vão pra parte do meio do mapa, olha o engage, o Vavel puxa dali, tira o adversário, Beck é abatido, o Vavel fica na berlinda, são duas eliminações pro time da Pain, Colossimus. O Ael gasta o seu ultimate, ele fica vivo por um pouco de tempo, mas os abates da Pain saem em cima justamente da botlane da Falcon e agora tem torre no mid e o Evrote tem perigo. Encontraram ele é sepultado, ganha tempo, chega o Túlio, vem pra cima, joga a galera da Pain pro alto, ele ainda tá por ali, aqui embaixo tem a briga do Ael contra o Zen, morre por ali o Túlio. Morre também o Ezra, o Zen tá no meio da galera da Pain, ele faz o que pode, mas tem que se afastar, porque o Matsu vem dando as pedradas características, e o Tinga vem chegando a Pain pra travar a galera da Falco, o Evrote teve que se ultar pra permanecer vivo, foco é no Zen, vem chegando o Túlio, pelo flanco, em cima do Minerva, ele já garantiu o primeiro abate, tem double kill, na mão do Evrote, vem chegando a Falco, eles querem essa luta, querem o reengage, o problema é que o Zen vai saindo na alma! O Maxo! O Vavel defende, Colossimus! Barragem! Escapa, pega a barragem, manda o Vavel pra base! Mas é muito complicado, a Pain devagar, pra cima, o Túlio tomou outra chapuletada, Anjo Guardião traz ele, mas ele é novamente abatido, o Ael acaba sendo atropelado, mas ele tem ultimate, tá vivo de novo, enquanto a torre, essa foi demolida, a Pain vem pra bater no Nexus, pra garantir a vaga na final, Colossimus, eles ainda estão... Agora nos próximos dias a gente vai focar em corrigir nossos erros que mostramos contra a Falcon, estudar bastante a T1, já que eles mostraram todo o potencial deles, toda a força na série contra a Red, uma série bem disputada. A gente vai ter bastante material para assistir deles e nos preparar muito bem para a final. Mas sabe o que é? Aqui o critério de MVP é muito diferente do CBLOL. Você, eu, pô. Não aceito ninguém menos que eu.